Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar, via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que está aqui no Modo Feliz de Viver. Uma imensa força positiva invade seu lar e sua vida através de mais um programa Aceita Noê, que tem como objetivo de levar até você o Modo Feliz de Viver. Hoje, o professor Yoshio Mukai faz uma palestra sobre os labirintos psicológicos de um casamento. Qual a relação entre doença e desarmonia conjugal? Quando tiver essa situação de discussão na família, pode influenciar até na evolução de gravidez. Ingrid Doris Peredo Velasco revela no quadro Sou Feliz de que forma encontrou o seu despertar espiritual. E realmente estou muito satisfeita de ter vindo ao Brasil para poder renascer como ser espiritual. Fique conosco e encontre o caminho da paz em seu lar e da saúde em seu corpo. Aceite Noê do Brasil convida você a estar conosco na festa espiritual mais emocionante do ano. Venha agradecer aos responsáveis pelo seu nascimento neste mundo em grande estilo. Festividade do Santuário Roso do Brasil 2015. Na Academia de Treinamento Espiritual da Aceite Onoye de Biúna, São Paulo. O movimento de iluminação da humanidade e o movimento internacional de paz pela fé começa no mundo espiritual. E hoje então nós temos a oportunidade de unir esses dois mundos, o mundo espiritual e o mundo terreno, em oração e receber então as orientações emanadas no mundo espiritual para o desenvolvimento do movimento de iluminação da humanidade. E com a oração de gratidão aos antepassados, com muito amor, com certeza os seus problemas serão resolvidos. Contamos com o amor e a dedicação de todos vocês. Muito obrigado, muito obrigado. Somente o coração verdadeiramente grato aos antepassados permite sintonizar com a verdadeira felicidade. Afine os ouvidos espirituais e ouça o apelo deles, tentando dizer que a vida continua e que o amor que nos une é eterno. Ser feliz é muito bom, mas fazer feliz é melhor ainda. Permita-se sentir do fundo da alma a alegria de descobrir que aqueles que você ama e que já partiram deste mundo continuam a viver e a torcer pela sua felicidade. Entre em nosso site www.sni.org.br/roso ou procure uma sede da Aceite Onoye mais próxima e saiba como participar. Eterno eu sou vida imortal, provida de Deus, jamais Doris Peredo Velasco obteve o seu despertar espiritual através da Aceite Onoye. Ela revela detalhes agora no quadro Sou Feliz.
conheci a Sei Chonoé há 18 anos atrás. 18 anos atrás que considero o meu renascimento. O meu relato hoje é sobre o despertar espiritual. Após conhecer esta filosofia que realmente salva, eu dediquei minha vida toda, os 18 anos restantes, para divulgar o ensinamento. Dentro de mim brotou um sentimento de gratidão, primeiro pelos meus pais, por Deus, por ter conhecido a verdade. E desde esse momento até hoje, não deixo nunca de agradecer. A gratidão aos antepassados é para mim o principal, é a base da minha vida. Tenho dois filhos, os quais também praticam a Sei Chonoé em casa, no trabalho, na universidade. E realmente estou muito satisfeita de ter vindo ao Brasil para poder renascer como ser espiritual. Agora, em este momento, eu estou na academia de treinamento espiritual, me sentindo um ser totalmente livre, livre de sofrimentos, livre de vaidades, livre até de qualquer sentimento que não seja natural e condizente com o sentimento de amor a Deus. Queria deixar um recado para todos vocês, telespectadores. Venham, estudem, pratiquem, sejam Sei Chonoé 24 horas ao dia, porque a verdade liberta. E quando a gente se liberta, consegue transpor qualquer fenômeno, consegue viver em harmonia com todos e com tudo. E principalmente consegue ser a maior divulgadora da Sei Chonoé quando as pessoas nos conhecem e nos perguntam: como é que você é tão feliz? Por que que você está sempre sorrindo? Por que que você nunca fala em problemas? A gente não fala em problemas porque os problemas não existem. Não digas a Deus que você tem um problema. Diga o probleminha que você tem um grande Deus. Muito obrigada. Muito obrigada. Vamos saber mais agora sobre a relação entre doença e desarmonia conjugal. Na palestra do professor Yoshio Mukai. Muito obrigado por esta oportunidade que eu estou tendo novamente para falar com o distinto público ouvinte da Sei Chonoé. E hoje elegemos esse livro, Assim se Concretiza o Bem, e o capítulo 9, onde nós vamos falar um pouco sobre a relação entre a doença e a desarmonia conjugal. Já é do conhecimento de todos que a ciência, né, comprova que tudo que ocorre no corpo é a influência da mente. Então, com certeza, a doença também que pode ocorrer é consequência da mente que está projetando no corpo carnal. E como que funciona esse relacionamento entre o corpo carnal e a mente? Primeiro de tudo, naturalmente, é o pensamento que é o mais forte, porque o pensamento, na verdade, ele atua 24 horas do dia, porque aquilo que você começa a pensar, você pensa que desligou, mas a sua mente continua a pensando. E também tem a influência das palavras faladas. E a palavra que nós, então, falamos durante o dia, na sua proporção, ela vai sendo gravadas no subconsciente e ela tem a sua influência para manifestar no nosso corpo carnal. E, naturalmente, mais uma é a ação que nós tomamos, né? A atitude que nós tomamos usando o nosso corpo carnal. Então, essas três situações é que vai fazer com que manifeste no corpo carnal. Então, significa que o que pensamos e falamos aparece em forma no corpo carnal. Aqui nesse livro, no capítulo 9, está escrito o relato de experiência de uma senhora. Na província de Shimane, reside a senhora Toshiko Kato, que no fim de 1967, notou que sua menstruação se prolongava anormalmente por 10 ou 15 dias. Procurou um médico, começou a tomar os medicamentos, mas não surtiu efeito. E como ela
já conhecia a Seichon Rie, voltou a estudar um pouco a matéria da Seichon Rie e começou a ler assidualmente os livros da Seichon Rie. E assim, consultou as pessoas que seguiam a Seichon Rie, e uma das adeptas disse a ela: olha, toda a influência, né, de órgão genital é consequência de desarmonia conjugal. Veja a sua vida, faça uma reflexão, analise e procure harmonizar com seu esposo. E ela então realmente sentiu, né, que tinha alguma coisa que não estava bem com seu marido. Por quê? Porque o seu marido era uma pessoa de mente bastante rígida, né? E exigia o comportamento, no qual ela, calada, mas internamente, fazia contra essa atitude do seu marido. Então, ela percebeu que não tinha discussão, nem briga física, mas a briga mental, né? O choque mental estava acontecendo na vida dela. E a senhora Toshiko, então, começou a estudar com mais profundidade a Seichon Rie. Procurou mudar a sua mente. E a partir deste momento, ela fez uma profunda reflexão, porque foi mudando a mente, foi vendo então as partes que realmente seu esposo tinha de coisas boas também. Naturalmente, então, quando ela observou que, na verdade, estava oculto as coisas boas e ela não conseguia trazer em tona as situações boas. E quando ela começou a pensar no lado positivo e mudou a sua mente, a hemorragia se estancou imediatamente e o seu organismo voltou a ser normal como antes. Parece que é uma mágica, mas não é. Vamos ver então, fazendo uma pequena análise dessa situação que ocorreu com essa senhora. Vamos dizer, quando estamos em choque entre marido e mulher, nada vai dar certo, porque a nossa vida, Deus projetou para nós vivermos em harmonia. Harmonia é ter a compreensão entre marido e mulher, né? Aceitar as partes boas da metade da sua alma. Porque, afinal, a família é um conjunto de mente que se unem, se harmonizam e vivem em perfeita harmonia num lar. Mas quando começa a haver choques, então essa vibração automaticamente vai atingir as pessoas que vivem dentro dessa família. E o que estava acontecendo? Que esse filho, que não tinha nada a ver com a briga do casal, tinha um problema de intestino. Vamos ver esse fato. Intestino é um órgão que ele tem que escoar, né? Vamos dizer assim, nós alimentamos e as partes do nutriente é absorvido, faz a composição para que nós possamos estar saudável através de transformar em sangue, energia e tudo. E o resto, né, que não é mais necessário para nós, vai sendo expelido para fora. Mas, então, isso é uma sequência normal. Mas quando há um atrito, o que que é? Atrito é um sinônimo de, vamos dizer, choques, né? E então, isso daí ocorre que, em vez de o intestino escoar, normalmente estava com problema. E o filho estava sofrendo dessa hérnia. Mas quando a mãe e o pai se harmonizaram, a coisa ficou tão harmoniosa que até o intestino do filho começou a funcionar perfeitamente. Parece ser, né, um toque de mágica, mas não é verdade. Então, além do mais, né, aqui nesse livro, ele explica, na página 88, o professor Seiji Taniguchi fala: anomalia nos órgãos reprodutores. Né? Então, veja bem que
está escrito aqui. Outro exemplo é o da senhora Kisayamada, província de Akita, que tinha câncer no útero, na garganta e no estômago, já estando desenganada pelo hospital de Noshiro, onde estava internada. Mas ela se tornou adepta da Seicho Noe, orientada pelo seu irmão. Então, o seu irmão, vendo a sua irmã sofrendo, né, e conhecedor desta filosofia, foi conversar com ela, explicar, e tem uma situação bastante peculiar nessa ocasião. A pessoa, quando é, vamos dizer assim, né, palavra condenada, talvez é muito pesada, mas condenada, fala assim, você não tem mais recurso, né? Não tem mais cura pela medicina. A pessoa procura uma tábua de salvação. E essa tábua de salvação, então, seria que essa criatura passou a acreditar na Seicho Noie. E quando seu irmão ensinou que toda essa situação de desarmonia que estava provocando o estado de câncer. Vamos dizer assim, câncer é nódulo, né? É uma ferida brava que vai destruindo todos os órgãos ao seu redor, né? E além do mais, ela não estava só com uma situação, estava com câncer, né? Estava com câncer, né, em três locais, né? Na garganta, no intestino e útero, né? Então, mas aqui, como nós estamos falando mais da harmonia do casal e a influência nos órgãos genitais, né? Então, a principal causa, que talvez foi o início desse câncer, considerando que possa ser o útero, né? E nós, então, o professor explica aqui que a mente, né, dessa desarmonia do casal, por que que afeta os órgãos genitais? Porque, vamos dizer assim, primeira, vamos dizer assim, repulsa, de não quero você, não me aproxime, seria, então, ter alguma anomalia no órgão genital e você recusa o seu companheiro ou a sua companheira. Então, essa consequência, quando começa a ser duradoura, tem que ter uma justificativa. E essa justificativa se torna, vamos dizer assim, um câncer, né? Que fala para o marido, não posso te receber porque eu estou com câncer, né? Mas quando chegou o momento de dizer que por poucos dias está a sua vida, e seu irmão ensinou que, na verdade, o ser humano deve viver em perfeita harmonia, né? Viver tranquilo com o marido, ser feliz, ela foi memorizando os momentos que ela tinha de felicidade com seu esposo. Quando nós recordamos de coisas boas, né, a nossa mente começa a funcionar de acordo com essa vibração mental que ela lembra. Lembra, projeta e vai, então fala, puxa vida, meu marido não era totalmente assim. Meu marido era uma pessoa boa. Eu também compreendia ele. Por que que não comecei a compreender mais? Por que que ele não está me compreendendo mais? Então vem uma profunda reflexão e faz com que a mente dela comece a se harmonizar, né? E ela então foi para uma situação de que quando ela perdoou totalmente seu marido, né? E quando ela percebeu, ela estava totalmente curada, né? Então, é uma situação que acontece normalmente nas pessoas que estudam e praticam a Seicho Noe. E está escrito aqui ainda assim, se a anomalia hormonal pode ocorrer em consequência da mente, naturalmente atingirá também a evolução da gravidez, influirá naturalmente no parto. Nossa Senhora, né? Então, vamos dizer assim, outras situações. Aqui, quando houve a recusa, vamos dizer assim, né, da vida
do casal aconteceu esse problema de ter um câncer no útero. Mas o mestre explica aqui que poderá ocorrer, né, quando tiver essa situação de discussão na família, pode influenciar até na evolução da gravidez. E aqui, em seguida, ela explica aqui sobre o relato de experiência da senhora Hiroko, né? Era uma senhora compreensiva e estava aceitando tudo, mas a sua sogra era uma praticante da Seishon no Ye e costumava sair bastante para as reuniões, palestras, né? Viajava muito. E a família, né, reclamava junto com, vamos dizer assim, o marido e outros, né, filhos reclamava, a mãe está saindo demais. Ela, por ser nora, queria fazer a defesa da sua mãe, a sua sogra, vamos dizer assim. Mas, quando ela, dentro da sua mente, também pensava, puxa, a sogra poderia ficar um pouco mais em casa, os, né, o marido, os cunhados, tem razão. Vamos dizer assim, então, nessa situação ela se engravidou. Engravidou e a gestação, que deveria prosseguir um caminho correto, criou uma situação um pouco diferente, que diz aqui que em vez de ter uma gravidez normal, né, começou a criar uma situação de que a barriga, vamos dizer assim, o ventre ia aumentando, mas o médico não encontrava o feto, né? Foi uma situação anormal. E ela, vendo que a sua situação estava bastante crítica, procurou um orientador da Seishon no Ye, e ali, quando ela foi conversar com ele, ela percebeu que deveria pedir perdão à sogra, né? E quando ela começou a pedir perdão à sogra pela sua mente falsa, né? Porque na boca ela falava uma coisa e dentro da sua mente estava pensando totalmente outra situação da sua sogra. Então, quando ela começou a fazer autorreflexão, e também esse orientador convidou ela para ir para um seminário. Ela foi assistir um seminário. E assistindo as palestras, cada vez mais ela fazia autorreflexão e se sentia, então, realmente culpada de não ter, né, do fundo do coração, agradecido a sua sogra, agradecer a seus familiares. E nesse momento diz que surgiu um pesadelo, né, e deu vontade de ir ao banho. Quando ela foi no banheiro, houve, então, o organismo expulsou tudo de anormal que estava lá dentro, um sangue negro em grande quantidade, e ao final ainda teve mais uma hemorragia, mas quando terminou tudo isso, ela se sentiu aliviada. E aquele ventre que aparentemente parecia ser uma gravidez, não tinha mais nada. Ela ficou tão feliz e voltou para assistir as palestras, e logo depois tive o trabalho de oferenda de trabalho. Apesar dessa hemorragia, ela continuou a trabalhar e foi bastante, vamos dizer assim, feliz de ter encontrado essa verdade e a saúde, né? Então, vamos dizer assim que a projeção da nossa mente faz com que o nosso estado de saúde pode melhorar, como está escrito aqui, e desses relatos que foram apresentados no dia de hoje. Gostaria de oferecer, então, a maior número de pessoas essa oportunidade de poder conhecer essa nossa filosofia da Seishon no Ye e se tornar uma pessoa feliz, em perfeita harmonia, tendo um lar feliz. Muito obrigado pela atenção. Como despertar a força latente? O trabalho de trazê-la à tona será para todas as pessoas uma alegre e agradável jornada da vida. Este livro,
de autoria do professor Seiji Taniguchi, traz textos curtos. E para o autor, é de extrema importância que todas as pessoas leiam e compreendam as mensagens nele contidas. Para adquirir esse e outros livros da nossa literatura, procure a associação local ou núcleo da regional mais perto de você. Através do nosso site www.sni.org.br, você pode também adquiri-los pela livraria virtual. Ou ainda, ligue para 0800-770-2600 de telefone fixo ou para 0 operadora 11 5744-4180 de telefone celular. Muito obrigado! Aprendemos lições de valor eterno, não é? Em mais um programa Seiji Onoge, um modo feliz de viver. E só podemos agradecer imensamente, muito, muito obrigado pela sua companhia. Estamos finalizando o programa de hoje, então tombe no peito as muralhas que o estavam afastando de Deus. Vamos juntos ao nosso momento de oração. Muito obrigada. Oração ao magoarmos alguém. Não devemos tentar resolver precipitadamente uma questão quando estamos com raiva, pois nestas ocasiões somos facilmente levados a proferir palavras agressivas e acabamos criando desentendimentos e desarmonia. E também não devemos escrever a alguém quando estamos zangados com ele, pois acabamos escrevendo palavras que o magoam ou ofendem profundamente. Se você, no momento de exaltação, magoou ou ofendeu alguém, de nada adianta ficar remoendo o seu arrependimento. Isso não vai anular as palavras ásperas e ofensivas que você proferiu ou escreveu. O que você deve fazer nessa ocasião é lembrar-se de primeiro confiar a Deus a solução do problema e mentalizar o seguinte: no momento de exaltação, magoei fulano e estou muito arrependido. Mas sei que Deus, com sua infinita bondade, perdoa-me e irá orientar-me para que eu não volte a cometer o mesmo erro. Sou profundamente grato a Deus por seu grande amor e sua imensa generosidade. Tenho certeza de que a harmonia voltará a reinar entre mim e fulano, pois estamos ligados através do amor de Deus. Na verdade, estimo fulano e ele me estima. Muito obrigado.